Em nome da Comissão Permanente da Assembleia Nacional Popular, quero aproveitar deste momento para dar conta que terminou, há minutos, mais uma reunião extraordinária da Comissão Permanente da Assembleia Nacional Popular, que adotou por unanimidade uma resolução e que me permite fazer as considerações que se vão seguir. Primeira consideração é lembrar a todos os presentes, e por via dos presentes e dos órgãos de comunicação social, que hoje é o dia do Constituinte, na Guiné-Bissau. E tratando-se do dia em que os nossos valiosos combatentes da liberdade da pátria cumpriram a missão histórica de constituir a Assembleia Nacional Popular e, por via da Assembleia Nacional Popular, proclamar no dia seguinte a independência da Guiné-Bissau,
Nós, hoje, membros da Comissão Permanente, em nome e em representação de todos os eleitos do povo, queremos manifestar o nosso reconhecimento, a nossa homenagem aos pioneiros dessa missão histórica cumprida no lugar histórico de Lugalhão. Parabéns a todos. Ao prestar essa homenagem, nós assumimos o compromisso de trabalhar no sentido de fazer valer o sacrifício que todos consentiram para que este país seja um espaço de liberdade, um espaço de afirmação dos nossos direitos fundamentais, um espaço de progresso. Esse é um compromisso que nós nunca iremos negociar. E é a partir dessa constatação que nós lembramos que, no passado dia 20 de setembro, se reuniu em sessão extraordinária a nossa Comissão Permanente da Assembleia Nacional Popular para retomar os trabalhos normais entre as sessões plenárias da Assembleia Nacional Popular. Aprovada a ordem de trabalho, a Assembleia Nacional, através da Comissão Permanente, assumiu a responsabilidade de contribuir para dotar o país dos instrumentos necessários a que todos os órgãos de soberania se possam reencontrar e juntos cumprirem a missão de apaziguar o ambiente político no país e criar condições para que todas as instituições possam funcionar com a normalidade que é necessária. A Comissão Permanente teve a atenção de analisar em cada detalhe e a cada pormenor que está a fazer o uso escrupuloso das disposições legais, seja da Constituição da República, seja do nosso regimento interno da Assembleia Nacional Popular, seja da lei-quadro dos partidos políticos, seja da lei da própria CNE. E é nessa conformidade que a ordem de trabalhos foi aprovada, assegurando que em nenhum momento, em nenhuma componente, estávamos a extravasar as nossas competências. Nós ouvimos e nós registamos as ameaças que foram proferidas pelo Presidente da República, no sentido de que a Comissão Permanente não devia se debruçar sobre a questão do Supremo Tribunal de Justiça. E em nenhum momento nos animou a intenção de querer contrariar por contrariar. Mas nós lamentamos profundamente que o Presidente da República nos tenha colocado, mais uma vez, na situação de ter que escolher entre responder àquilo que ele considera a sua prerrogativa e as disposições que são da Constituição da República. E assim, a Comissão Permanente entendeu que deve responder e deve respeitar a Constituição e não outras vontades. É a Constituição que diz claramente ser não só vocação, mas responsabilidade da Assembleia Nacional Popular criar condições para que os demais órgãos de soberania, nomeadamente o setor judicial, possa funcionar em normalidade. Não foi a Assembleia Nacional Popular, foi o Presidente da República que fixou para o dia 24 de novembro a ida às urnas. Ora, de acordo com a nossa Constituição, o processo que instrui a ida às urnas inicia com a deposição dos documentos no Supremo Tribunal de Justiça. Um Supremo Tribunal de Justiça que, neste momento, está órfão de um Presidente. Um Supremo Tribunal de Justiça que não tem
condições de reunir a sua plenária. Então, a Comissão Permanente entendeu criar condições para, em interação com o Conselho Superior da Magistratura Judicial, poder contribuir para que a normalidade seja reposta e esse órgão possa assumir plenamente as suas competências e assegurar ao povo guineense que o resultado dessa consulta popular irá corresponder, sim, àqueles que são os desígnios do povo guineense. Nessa mesma latitude, e reconhecendo mais uma vez tratar-se de uma competência exclusiva da Assembleia Nacional Popular, foi discutida a situação da Comissão Nacional de Eleições, entidade responsável pela condução do processo eleitoral e que tem como principal orientação a observância e o cumprimento das leis. A pergunta que se impunha e se impõe: como é que uma entidade que tem a responsabilidade de exigir de todos os participantes do processo eleitoral o cumprimento da lei está situado fora desses dispositivos legais? Lembro a todos que desde maio de 2022 a Comissão Nacional de Eleições atingiu o fim do seu mandato. E, portanto, a Comissão propôs e assumiu a criação de uma comissão eventual que integrasse um elemento de cada partido político representado na Assembleia Nacional Popular para, em conjunto, trabalharem no sentido de criação dos consensos possíveis que pudessem facilitar o entendimento com os demais órgãos da soberania e poder regularizar o funcionamento deste órgão importante para o processo eleitoral. Ou seja, tudo o que a Comissão Permanente fez foi contribuir para dar um live de legitimidade, um live de legalidade ao funcionamento desse órgão importante para a realização de eleições em condições de transparência, de liberdade e de justiça. Portanto, em nenhum momento pretendemos qualquer tipo de confronto, mas não podíamos nos furtar a nossa responsabilidade de cumprir aquilo que a Constituição nos autoriza. Foi por isso que, com estupefação, com choque para muitos, ouvimos ontem, ou chegou-nos, a informação de que as instalações da Assembleia Nacional Popular estavam a ser assaltadas. Chegou-nos a informação de que o secretário de Estado da Ordem Pública, acompanhado de elementos armados, estaria a entrar para a Assembleia Nacional Popular. Hoje, eu pedi aos responsáveis administrativos da Assembleia Nacional Popular que se deslocassem à sede da Assembleia para comprovarem e confirmarem a veracidade desses factos. Comprovada a veracidade desses factos, eu quero aqui lembrar que os artigos 3 e 4 do nosso regimento interno rezam, primeiro, sobre a inviolabilidade da sede da ANP e depois sobre as instalações. Sobre as instalações, o texto é muito explícito. As instalações da ANP, nas quais se encontram os serviços administrativos ou técnicos de si dependentes, devem dispor de dispositivos de segurança permanentes previstos no artigo anterior, diretamente ligados ao Presidente da Assembleia Nacional Popular. Isto é uma afirmação de soberania e a sua violação constitui um atentado grave ao funcionamento desse órgão de soberania. Teremos, por isso,
e isso fazendo jus àquilo que ficou plasmado na deliberação que a Comissão Permanente aprovou, condenar veementemente esse ato e alertar para a sua gravidade. Não se trata simplesmente de violar as instalações da Assembleia Nacional Popular. Trata-se, sim, de um ato de subversão da ordem constitucional. É uma tentativa. É uma tentativa de usurpar competências de outros órgãos de soberania e essa tentativa constitui, sim. Colocamos, sim, em causa todo o edifício da nossa existência enquanto república, enquanto nação, enquanto país. Subsequentemente, tendo analisado ao pormenor as consequências de todos esses atos, não podemos deixar de reconhecer que há uma intenção clara de acaparação de todas as instâncias do poder interno para alguém se servir a seu belo prazer. Ora, isso não é admissível. Por isso, no decorrer da reunião da Comissão Permanente, a Comissão Permanente lembrou o artigo 71 da Constituição da nossa República, que reza que, em caso de ausência para o estrangeiro, o Presidente da República é substituído interinamente pelo Presidente da Assembleia Nacional Popular. Essa disposição não nos serve no sentido de querer assumir as competências do Presidente. Não nos anima esta intenção. Mas a responsabilidade subjacente a essa disposição, temos obrigação de o lembrar à nação guineense. Por isso, dirijo-me aqui a todas as forças vivas da Guiné-Bissau, civis e militares, para reconhecerem a sua vocação republicana e contribuírem para a preservação de um ambiente de paz social, de tranquilidade, para que as instituições possam funcionar. Não podemos... Não podemos escolher a anarquia. Não podemos aceitar a anarquia. Para que não haja anarquia, temos que exigir o respeito escrupuloso das disposições constitucionais. E é aquilo que a Comissão Permanente da Assembleia Nacional Popular está a fazer. Não acrescentando nenhuma vírgula, mas não deixando também de ler qualquer ponto constante dessa disposição. Gostava também de lembrar que, entre as sessões legislativas e durante o período em que a ANP estiver dissolvida, prevalece a Comissão Permanente. Prevalecendo a Comissão Permanente, estando nós reunidos em Comissão Permanente, que disposição é que poderemos estar a violar? A vontade de alguns? Ou devemos nos alinhar pela vontade de todos, expressa nas leis fundamentais da República? Parece ser aquilo que nós estamos a fazer. Por isso, a Comissão Permanente entende que, apesar destas ameaças, apesar desta tentativa de subversão da ordem constitucional, apesar da tentativa de pôr em causa o normal funcionamento, neste caso, da Assembleia Nacional Popular, assumir a nossa determinação de fazer todos os órgãos da Assembleia Nacional Popular funcionarem, criando condições para este aquelas que carecem de reuniões com presença física, mas saiu também da deliberação deste nosso encontro a legalidade de reuniões utilizando as tecnologias de comunicação que estão disponíveis neste momento. Gostava, antes de terminar, lembrar a última passagem do comunicado que foi emitido na sexta-feira. A Comissão Permanente exortou
todos os órgãos da soberania, a começar pelo Presidente da República, de aceitar este convite do órgão da legislação interna, que é a Assembleia Nacional Popular, para tranquilizarmos o povo de Deus, para escolhermos o diálogo, para colocarmos frieza no ambiente político prevalecente. Que nós não acreditamos que a paz e a tranquilidade possam ser desfavoráveis a alguma entidade nacional. Voltamos a reiterar que nós esperamos que todos juntos seremos capazes de chamar a razão a todos os intervenientes do processo político. Mas também não deixamos de dizer o seguinte. Amanhã é o dia 24 de setembro, dia que se celebra mais um aniversário da independência da Guiné-Bissau. A não acontecer isso e a manter-se esta tentativa de usurpação de competências e de subversão da ordem constitucional, nós não teremos outra alternativa senão convocar o povo guinense, convocar todo o povo guinense a nos acompanhar para irmos à Assembleia Nacional Popular. Seu espaço, porque a Assembleia Nacional Popular é o espaço da afirmação da nossa soberania nacional. E é ao qual eu quero testemunhar todo o povo guinense, quero testemunhar em nome da Comissão Permanente da Assembleia Nacional Popular a todos os nossos parceiros de desenvolvimento. Desde 2019 a 2020, nós aceitamos esse status quo como um contributo para a paz e tranquilidade. Chegamos ao fim de um mandato. É importante criar condições para que a retoma do novo ciclo aconteça em condições de normalidade. O povo guinense não pode, não deve aceitar que outros interesses, que não sejam o interesse soberano do povo guinense, possam definir o nosso propósito. É este o propósito da reunião que foi convocada, foi nesse sentido a deliberação que foi aprovada e é em nome da Comissão Permanente que eu acabei de fazer este pronunciamento. Coloco-me, assim como a todos os colegas que compõem esse órgão da Assembleia, à disposição dos órgãos de comunicação social, se tiverem qualquer questão a nos colocar. Muito obrigado. Parece que não há perguntas. Não. Já me demandei se havia errado com isso. A Comissão Permanente da ANP está incluída na parte, uma vez que uma pessoa foi indicada para assumir interinamente a Assembleia Nacional Popular, que é a de Santo Camarapito. Como é que o Presidente reage ao Senado? Não reage. Não reage porque é um não fato.
não existe. Não está previsto. Seria pouco dizer que é ilegal. Portanto, é um ato inexistente. É um ato que só pode ser entendido com uma tentativa de nos distrair daquilo que é essencial. O que é essencial é que chegou a altura de convocar o povo guineense para escolher legitimamente os seus representantes. Para que isso possa acontecer em condição de normalidade, esta Comissão Permanente está determinada a criar condições para que a ida às urnas aconteça num ambiente de normalidade. E é o que vai acontecer. Há um total bloqueio no Alepi. O senhor é que é jornalista, deixo assim a capacidade do governo. Obrigado. Não, não dá paciência.